A campanha SOS Famílias do Sertão continua. É a grande chance para que você seja, né, o protagonista nessa jornada de solidariedade. Vamos ajudar, é muito gostoso poder fazer o bem para as pessoas. Olha, para você participar, só precisa apontar o seu telefone para o QR Code que está aparecendo aí, ó, no canto da sua televisão. E aí você faz a doação. Graças a Deus, né, muita gente está recebendo aí essa importante ajuda, mas ainda tem muita gente precisando de socorro. Então, vamos fazer a diferença na vida de quem está precisando nesse momento tão desafiador, viu, gente? SOS Famílias do Sertão. Fazer o bem faz bem.